junte tudo que você puder levar. Ande tudo que parece seu, é bom que agarre. Seu filho feio e louco ficou só, chorando feito fogo à luz do sol. Os alquimistas já estão no corredor e não tem mais nada, negro amor. A estrada é pra você e o jogo é a indecência. Junte tudo que você conseguiu por coincidência. E o pintor de rua que anda só desenha maluquices em seu lençol. Sobre os seus pés o céu também rachou e não tem mais nada, negro amor. Seus marinheiros mareados abandonam o mar. Seus guerreiros desarmados não vão mais lutar. Seu namorado já vai dando fora, levando os cobertores. E agora até o tapete sem você voou e não tem mais nada, negro amor. As pedras do caminho deixe para trás. Esqueça os mortos que eles não levantam mais. O vagabundo esmola pela rua, vestindo a mesma roupa que foi sua. Risca outro fósforo, outra vida, outra luz, outra cor. E não tem mais nada, negro amor. E não tem mais nada, negro amor. Beleza, gente? No Terreiro do Rancho, novamente, começando aqui pela ITV. Aqui em Itu, canal 24 da NET, programa que é direção de Alberto Jardim, certo? Sonoplastia de Camila Paulino, certo? Captação de imagem do Jefferson e do Jojo, né? Hoje o programa tá espetacular demais da conta. Tô trazendo aqui uns meninos que vem fazendo bonito há muito tempo na nossa região aqui, é muito conhecido aqui, certo? Vem fazendo bonito, desde criança eu sei que eles trabalham com música. Pedro Henrique e Renato. Oi! Você tá bom? Tá bom, não? Tá, querido? Tá. Que prazer, rapaz, vir aqui. Prazer, pode ter certeza que é meu, é nosso aqui, é satisfação demais. Não, você estava acompanhando o programa, eu falei, será que ele não vai ser convidado? Que isso? O Esther não convida nós, rapaz. Que isso? E aqui, hoje, novamente aqui, esse caboclo dos Mió, sanfoneiro dos Mió, referência de sanfona aqui na região, certo? Tiago Chagas. Obrigado, né? Sempre é um prazer estar com você aqui, Luiz. É, com esses dois, que a gente se conhece pouco também, né? É. Já então, tomamos muita água por aí já. Então me sinto em casa aqui. Que bacana, bacana mesmo. Porque os negócios estão em casa mesmo. É que o pessoal é mesmo, que sempre tá tocando junto. E eu conheço ele há muito tempo, esse menino aqui. Eu não falo desde criança que ele trabalha com música. E hoje nós vamos fuçar um pouco da vida deles.
E eu que, mas antes de eu, né, vamos cacar uma moda pra esse povo sentir o peito de vocês? Já. Queria falar que igual você falou que sentir em casa, o Thiaguinho falou de sentir em casa, eu tô me sentindo em casa. É, mas aqui é, cara. O problema é que você grava tranquilo. Se tivesse uma pinga aqui na frente pra nós tomar, aí ia desandar o trem, hein? É fogo. Vamos fazer uma seleção de pagode, então? Bora lá. Pode ser? Opa. Vamos lá. Eu moro numa fazenda bem distante da cidade, onde o sol nasce mais cedo e esconde bem mais tarde, onde a água é cristalina e o ar é puro de verdade. É ali aonde moro, um lugar que eu adoro, só tenho felicidade. Tenho dois cachorros grandes pra ajudar na invernada. Tem dois cavalos de raça, um inglês, um manga larga. Tem um 38 Taurus, um Schmidt e uma espingarda. É ali aonde moro, um lugar que eu adoro e levo a vida forgada. Viola que não presta, vaca que não corta, seu terneiro pouco me importa. O cabo da minha enxada era um cabo bacana, não era de Guatambu, era de cana caiana. Um dia lá na roça me deu sede toda hora, chupei o cabo da enxada e joguei a enxada fora. Enxada que não presta, vaca que não corta, seu perder, pouco me importa. As flores quando é de manhã cedo, o seu perfume no ar exala. A madeira quando está bem seca, deixando no sol bem quente estrala. Dois baianos brigando de facão, sai fogo quando o açougue esvala. Os namoros de antigamente espiava por um buraco na sala. Já derrubamos o mato, terminou a derrubada. Agora preste atenção, meus amigos e camarada. Não posso levar vocês pra minha nova empreitada. Vou pagar tudo que devo e sair de madrugada. Lá no rancho dos Ipês, um dia fui convidado pra passar o fim de semana no interior do meu estado. 4 dias e 4 noites que até hoje são lembrados. Eu parecia um rei do jeito que fui tratado. Eu passei horas contentes, só havia ali presente gente boa do meu lado. Thank you.
Ricardinho fez o povo arrepiar. A multidão aplaudia, a plateia delirar. Pedro Henrique e Renato também tem o seu lugar. E a tradição da viola morrer. Não vamos deixar. Não vamos deixar de Nem nós, você, é, né? Viu que o menino chegou chegando mesmo, fazendo um pupurri de pagode aí. Eu nem lembro, eu tava contando, eu tava sem o nome dos pagodes, né? É. Mas aí pro meio eu já perdi já a conta. Ele passou de Goiânia Paranaense, né? Tinha um carreiro, passou aí do Delay, Delay do Ivan. Bacana demais. Bom. Vocês, né, a gente se conhece há muito tempo, como eu falei, acho que desde menino, né? O Renato, você já nasceu na tua família? Teu pai já era músico, tua mãe ou não? Rapaz. Porque você desde muito menino começou. A família minha sempre gostou de cantar, mas cantou ali em churrasquinho, sabe? Uhum. Meu avô também. São pessoal da roça, aquele pessoal que ia café ali, né? É. E ia cantando nos terreirão lá. E assim, em casa a gente cresceu ouvindo isso, cresceu ouvindo a música sertaneja, né? E meu tio começou a cantar na igreja, aí começou a levar eu pra tocar junto com ele lá, e foi assim que eu aprendi a tocar um violão primeiro. Com quantos anos? Eu tinha uns 12 anos de idade. Uhum. Comecei velho, vamos falar pra você, né? Começou velho, né? Eu comecei com 5 anos, falei, não é começou velho, né? Começou com 12. Não, mas... E daí pra frente, né? Começou a inventar de cantar sertanejo. Foi. Eu lembro que você fazia a dupla com o teu primo. Isso, com meu primo, né? Que era o Henrique, Henrique, né? Isso. Até mandar um abraço para ele também, que eu conheço a minha família toda. Bom dele lá, né? Canta muito. Bacana. E, então, mas aí, certo, você... Aí você formou a dupla, mas você tinha aquela... Teu pai já tinha aquela pretensão, assim, sempre apoiou você? Sim, não, sempre. Como você falou, a gente era primo, né? E as duas famílias, porque a gente são primo e irmão, né? Eu já expliquei para você como que funciona, né? Meu pai era irmão da mãe dele. Era não, né? É irmão ainda, uhum. né? A gente tem maneira de falar que era, né? Meu pai é irmão da mãe dele e minha mãe é irmão do pai dele. Uhum. Então, as duas famílias eram, vamos dizer, a mesma sintonia, né? É tudo parente. É tudo parente, né? Tá tudo em casa. E quando a gente começava a cantar em churrasquinho assim, os meninos, canta umas músicas aí. Não, vamos lá, canta. Mas, rapaz, só sabia fazer 3 notas no violão. Toda música que cantava, ele só. Mas ele já enchia o coração de alegria. Já, não, imagina. Calma. E quando ele começou a cantar, nossa senhora, rapaz, aí... A família abraçou a causa mesmo e todo lugar que ia tava junto, entendeu? Bacana. Eles que acompanharam a nossa. O começo da minha carreira foi eles que acompanhavam, que levava lá, levava aqui, impulsionou, né? Exatamente. Foi eles que impulsionou. Bacana. E o Pedro Henrique? Pedro Henrique também. Até brinquei com ele na hora que chegou aqui hoje, porque até é estranho ver ele e olhar do lado e o pai dele não tá. Não é verdade? E o seu pai, você também começou. Nessa faixa, com uns 10 anos? Não, eu comecei com 15. Uhum. Comecei com 15 anos, comecei a tocar. Não, de 14 para 15, né? Uhum. Mas a referência, teu pai gosta de cantar Meu também? Meu pai gosta, ele gosta de cantar. Tem da família? Tem família também, tem sanfoneiro na família, tem uns que gostam de cantar também. Meu avô gostava de tocar violão. Mas eu não cheguei a conhecer essa parte, assim, sabe, deles tocar. Meu avô faleceu, eu já era muito novo. E meu pai também, meu pai tocava teclado. Certo. Aí eu aprendi a tocar teclado, olha, assim, uns forró doido lá, aprendi a tocar, mas só que eu nunca liguei pra aquilo ali, sabe? Pra mim era uma coisa que eu pegava lá pra tocar, pra brincar com ele lá. Aí larguei, mano, ele vendeu o teclado também, nunca mais toquei. E aí quando eu tinha, acho que tava quase fazendo 15 anos, um tio meu tinha uma dupla lá em Pinhalzinho lá. Com um cara que era o meu ex-parceiro lá, o Israel. Lá. Certo. É, aí eu fui lá um dia e gostei. Eu vi, ele estava tocando na praça lá, sabe? Olhei e falei, puta, que negócio da hora, velho. Que coisa da hora tocar, né? Aí os caras já desceu do palco lá. Foi legal, meu tio e tal. O Israel também foi gente boa pra caramba. Aí ele desceu do palco lá e a gente conversou pra caramba. Eu gostei, pô, moleque... E mulherada em cima, rapaz, querendo tirar foto. Eu falei, porra, velho, já pensou se... Interessante esse negócio, né? É, animou. Começou a tocar por causa das mulheres. Ah, um pouco... Não, um pouco é ilusão, né? Era moleque, solteiro. Mas... Aí peguei e eles foram jogar truco.
de noite. Daí acabou o show deles lá. No outro dia, né, eles foram jogar truco. E tinha um violão lá, eu peguei o violão e comecei lá, pra no violão lá. O Israel falou, ó, vou ensinar uma nota pra você. Quer aprender uma nota? Falei, quero. E ele jogou truco. Aí ele me ensinou uma nota no violão. Aí eu voltava pra lá, daqui a pouco eu batendo lá, tá, já vou ensinar outra. Ele ensinou três notas pra mim. E eu não tinha violão, não tinha nada, fui embora. Só que eu gostei muito daquilo lá. Foi uma coisa que já apaixonei, assim. Fui embora, eu trabalhava com jardim, era, mexia com jardinagem. Já desde de criança, já sempre ajudei meu pai lá. Aí eu, pra mim não esquecer as notas, eu peguei uma ripa de pau assim e desenhei as cordas pra mim ficar com. E os traços, assim, pra mim ficar com os dedos assim, fazendo as notas, assim, pra mim não esquecer a exposição. Quando eu ganhasse um violão, já eu, tava. Comprar, eu sabia, não esquecia aquelas notas. Uhum. Aí meu pai um dia achou, falou pra mim, falou, ó, essa ripa aqui, esse negócio de violão, que é isso aqui? Aí eu falei, não, é pra mim não esquecer as notas. Aí eu acho que meu pai... Tocou o coração dele. Tocou o coração dele lá. A gente sempre foi muito humilde, né? Eu tinha vergonha de pedir pro meu pai, porque eu achava que era uma besteira, assim. Ele achava que era uma besteira. Aí um dia ele comprou um violão pra mim. Aí daí pra cá... Aí, nunca mais parei. E depois você veio formar a dupla com o Israel. Com o Israel, que foi a primeira dupla sua. Aconteceu do Israel mudar pra cá, né, pra Itu, né? Israel morava em Piauzinho lá, ele mudou pra cá. Aí eu virei uma carniça em cima dele, né? Falei, agora, agora que eu vou aprender, agora mesmo. Agora eu vou aprender tudo, cara. Sugar esse homem. Peguei, comecei e sugar tudo. Sugar assim, né? De uma maneira boa, assim, né? Tudo que ele podia me ensinar. E ele, lógico, tem muito ainda pra ensinar pra mim. Ele já é um professor, o cara que é um mestre. É, mestre mesmo. E eu aprendi a cantar com ele, tocar com ele, viola, violão. Devo muito a ele, Israel é um mestre mesmo, cara. Devo demais, toda a minha vida eu vou dever demais aí. Porque eu aprendi demais com ele. Bacana. E daí não parei mais, cara. E aí? Aí conheci essa peça aqui. Na verdade, eu também já teve um release aqui até chegar neles. É, então. Foi rápido, né? Até chegar nele, foi aí, né? É. Certo? Quando teve essa junção, você para duas duplas, né? Eu sei, aí você não teve jeito de parar. Não teve jeito de parar quando não, você parou. Eu parei. Você parou? Eu parei. Ele não, você não tinha parado. É, não, eu tava cantando tocando ainda na época. Eu tinha parado mesmo. Porque quando eu separei a dupla com o Israel lá, eu peguei e falei, ah, não vamos mais tocar. Nem tanto pela dupla, mas por a situação, sabe? Porque a gente fez um monte de coisa e não dava certo nada e tal. Daí ele resolveu ir embora, eu fiquei aqui e falei, rapaz, não vou tocar mais. Encostei a viola lá, falei, não vou tocar mais. Aí depois eu peguei e comecei a fazer violão com um rapaz de salto. Era fazer música, pra ele fazer a segunda voz, mas não era dupla, né? Uhum. E daí, mas parei, irritei, falei, ah, vou largar a mão disso aí, vou trabalhar mesmo e minha vida é outra, não é tocar, não. Nós vamos, mas, não, agora, amava, tá, né? Tá na hora de nós colocar a mão à moda. Mas não, agora, nós prosseguimos demais, nós vamos ter que chamar um intervalo. Oh, né? Não, certo? Não, aí depois nós coloca mais moda. Não. Tá bom? No Terreiro do Rancho, volta já com Pedro Henrique e Renato, tá bom? Terreiro do Rancho, de volta, rapidinho, né? Aqui com essas simpatias, Pedro Henrique e Renato. Você vê que a história tá meio... Nossa. Nós estamos chegando, quase chegando em vocês já, chegando, né? Chegando lá no casamento lá. Certo? Mas antes eu queria que você colocasse uma moda. Vamos fazer. Certo? O que vocês vão fazer para nós? Fazer um belmonte de amarelo aí? Vamos. Bora lá. Maravilha. São que não é mestres. Fazer um belmonte de amarelo aí. Quem teve os amores que tive na vida é gente entendida na mágoa e na dor, que sabe por certo que um doce carinho às vezes é espinho em forma de flor.
estando sofrendo aqui na cidade. A louca saudade de um certo amor. Busquei o remédio pra mente saudosa, a vida gostosa do interior. Cerrado, chapadas e serras, pro lado das terras de Minas Gerais. Vi campos floridos e belos cenários, ouvi os canários dos macaubais. Fumaça distante, no azul do horizonte, na encosta dos montes formando espirais. Vi tudo que amo na tranquilidade, mas minha saudade ainda era mais. Passei uma noite no rancho Amizade e vi na saudade o começo do fim. A chuva caía naquele borbulho, num triste murmúrio por sobre o capim. A noite avançava, eu não dormia, agora sabia que amar era assim. Pois me entreguei, meu sono profundo, e a aurora do mundo caiu sobre mim. Pra cidade fiquei na agonia, até que um dia meu bem encontrei. Beijei a menina com todo carinho e aquele gostinho acariciei. Cantando seguiu-me na linha da vida, a estrada florida que eu lhe mostrei. Porque ela sabe que agora é só minha, és minha rainha, eu sou seu rei. Falar pra você, enche o coração da gente de alegria ver um menino novo cantar uma moda dessa. Ah, é mesmo. Não é verdade? Né, Thiago? Mas ficou meio viadado uns tempos pra cá, você sabe? Você conhece? Pigarra lascada. Mas ficou meio viadado uns tempos pra cá. Meu pai fala isso. Começou cantando só sertanejo raiz, tanto certo. Eu quanto o Renato. Você conheceu a gente? Conheci isso mesmo. E essa faz... Quanto tempo que vocês estão tocando juntos já? Vai fazer... Você fez 5 anos agora. Já fez cinco anos. 5 anos que vocês estão... Então, já está consolidada a carreira. Sei que vocês são um menino novo, não é tão igual a conhecer. Não é tão novo, né? Não. Não, mas... Sei. E vocês trabalham... Quando eu falei que você é muito conhecido aqui, porque eu vejo a divulgação de vocês, está sempre tá aqui, Dayatuba, está não sei, tá sempre trabalhando bastante. Graças a Deus. Vocês dois trabalham voltados só para música. Só para música. Então, é bacana que não é uma coisa... Não é fácil, né, Thiago? E o Thiago também. Não é uma coisa fácil você se dedicar somente à música, porque muitos e muitos músicos e cantores têm um serviço paralelo, no caso de. Tem um serviço paralelo, né, para poder manter e entra como um complemento. E para a alma também, né? A música, é lógico. Ah, mas... Muita pessoa questiona, né? Ah, mas como que vocês vivem de música? Luciano, Luiz Ferreira. Eu conheci ele como Luciano. Tá falando Luciano, Luiz Ferreira. Normal. Fica à vontade. A gente, você trabalhando corretamente, sabe? Você tem que ter um foco. Você focou. Se trabalhar corretamente, tem como viver de música, cara. Mas é que o pessoal, hoje em dia, eles querem fazer uma dupla pra eles terem status, entendeu? Pra estar na balada, pra... ele é cantor. Mas não é assim que funciona, né? Não, tem que levar como um trabalho. Tem que levar como um trabalho. Você tem que se dedicar, entendeu? Exatamente. E tem como sim, cara. Todo mundo que tem o sonho de viver da música, tem como sim. Tem espaço pra todo mundo. Tem que ter foco, né? Logicamente. Tem que ter foco, né? A gente, desde quando a gente começou a tocar junto, nunca a gente levou por brincadeira, né? Eu já tive minha fase já da brincadeira na música, já. Não adianta mentir. Eu acho que o Renato também já deve ter tido essa fase.
Mas a gente, graças a Deus, quando a gente se encontrou, que a gente começou a conversar, falou de cantar junto, a gente já tinha a cabeça formada, porque, tipo, se não fizesse daquele jeito, não ia ter resultado nenhum, entendeu? Não ia ter resultado, exatamente. Porque tem que trabalhar com... Se a música é o seu trabalho, então tem que levar a música como trabalho. Trabalho, né? Exatamente. Não exagerar, não ter, manter os compromissos em dia, porque as casas precisam também. Sim, precisa. Certo, sim. Né? Nós estamos, a prova tá boa, mas agora nós vamos colocar outra... O que você vai fazer? Nossa, não. A outra eu tinha combinado com o Renato, mas e agora? Essa aqui não. Quer fazer uma moda de viola, Luiz? Pode ser uma moda de viola? Pode. Você pediu pra gente fazer uma moda de viola? Quer fazer? Oh, logicamente, uma moda de viola. Pode, você pode escolher. Olha lá, rapaz. É lógico que tem umas... umas prediletas, né? Umas favoritas. lógico que tem as favoritas. Mas eu queria que você fizesse o Boi Soberano, que é o do Zé Carreiro. Pode ser? Eu já vi vocês fazendo aí em divulgação de vocês. Pode ser? Pode ser. Me lembre, tenho saudade do tempo que vai ficando, do tempo de boiadeiro que eu vivia viajando. Eu nunca tinha tristeza, vivia sempre cantando, mês em mês cortando estrada no meu cavalo voando. Sempre lidando com gado, desde a idade de 15 anos. Não me esqueço de um transporte, 600 bois cuiabanos. No meio tinha um boi preto por nome de Soberano. Na hora da despedida o fazendeiro foi falando: cuidado com esse boi que nas guampas é leviano. Esse boi é criminoso, já me fez diversos danos. Toquemos pelas estradas, naquilo sempre pensando. Na cidade de Barretos, na hora que eu fui chegando, a boiada estourou, ai, só vi a gente gritando. Foi mesmo uma tirania na frente, o soberano. Os comércios da cidade, as portas foram fechando. Na rua tinha um menino, de certo estava brincando. Quando ele viu que morria de susto, foi desmaiando. Coitadinho, debruçou na frente do soberano. O soberano parou, ai, em cima ficou bufando e batendo com chifres os bois que vinham passando. Naquilo, pai da criança de longe vinha gritando. Se esse boi matar meu filho, eu mato quem vai tocando. E quando viu seu filho vivo, o boi por ele velando, caio de joelho por terra e para Deus foi implorando: salva-me, meu anjo da guarda, desse momento tirano. Quando passou a boiada e o boi foi se arretirando, veio o pai dessa criança, me comprou soberano. Esse boi salvou meu filho, ninguém mata o soberano. É o
Cantado! Coisa linda demais. A moda de viola em si, eu vou fazer, acho que eu vou fazer uma correção, que eu falei do Zé, o Zé Carreiro, mas essa música ela é do Carreirinho, foi gravado primeiramente com o Zé Carreiro e Carreirinho, mas essa música é do Carreirinho. Boa demais. Nesse tempo que vocês estão juntos, vocês têm gravaram um DVD, que eu sei, e gravou também um CD. É, você não trouxe aqui o CD, mas tudo bem. A foto tá feia, rapaz. Por causa da foto, é impossível. Não continua feia. Não tava mais feio do que na era. Você não conseguia ser mais feio, né, mas o pessoal de casa já vai imaginando a feiura que era, então. Então, um disco e o DVD. A pessoa pode estar no YouTube? Tá no YouTube. Tá no YouTube. Todas as músicas estão no YouTube do DVD. 10 músicas. E o disco, e o CD, tá nas plataformas digitais ou não? Não, Luciano, na época a gente fez só a mídia mesmo, mas era meio por fora, rapaz. Eu vou falar bem a verdade, nós tá meio por fora esse negócio dessas mídias digitais. O pessoal fala, todas as plataformas digitais, rapaz, pra nós é uma coisa mais linda, né, poder falar isso aqui. Não, mas é uma coisa simples, porque na verdade, as plataformas digitais servem, é simples você colocar, certo? E é uma maneira de você vender a tua música. Além de vender a sua música, divulgar a sua música sem necessidade de um selo, de uma gravadora. Ah, sim. Daquele, não, eu, hoje em dia não tem mais aquele monopólio da gravadora. E como artista independente, vocês são independentes, né, uma dupla independente, desse trabalho independente, é interessante que vocês coloquem lá, porque tem mais acessibilidade hoje. Sim, né? É muito bacana. Meus trabalhos que eu tenho, tá tudo, é uma coisa simples e não tem essa necessidade do selo. E hoje em dia é isso, né? Hoje em dia o pessoal não quer, eu quero comprar o CD seu. Não, não é assim, porque você entra no YouTube, entra lá no seu, você acha a música É tudo online, então, na verdade. Tudo online. Antigamente era só LP ou bolachão. Não, rapaz, eu lembro que minha mãe comprava na época, lá na Casa da Música, comprava o CDzão assim, e tinha capinha, e tinha as letras das músicas atrás. Hoje porque você é novo. Eu sou da época que era do LP mesmo. Eu ganhava meus cachê no começo da minha carreira, guardava os troquinhos pra comprar CD. Pra comprar disco, porque ainda tinha disco. É verdade. Aí. Pra colecionar mesmo. Exato. E era gostoso. Eu acho mais gostoso naquela época do que hoje em dia. Então, hoje acabou a graça. Que na verdade, você vê tudo. Mas sei lá, é que a gente vai acompanhando. Tem que ir acompanhando. Tem que ir acompanhando, exatamente. Porque senão fica pra trás mesmo, literalmente. Felizmente, né? E saiu nesse disco, você teve alguma composição de vocês, uma música própria ou uma música inédita que vocês colocaram nesse disco ou vocês fizeram? Tem uma no CD que inclusive a gente regravou no DVD, que é a música Moça. É uma música que a gente trabalha, é uma música que no show o pessoal pede. Tá? Não é nossa, a letra não é nossa. Mas vocês gravaram inédita. Eles fizeram a composição pra gente na época, pra gente cantar. Não, essa música aqui é a cara de vocês. Então, queria que vocês gravassem essa música. A gente gravou ela no DVD com o Delber. A música é do Delber, a gente gravou com o Delber Leandro, né? Ah, entendi. A letra do Delber. A gente que no DVD tem participação do Delber Leandro, né? Entendi. Até mandar um abraço pra eles. Abraço. No dia que quiser, o terreiro tá aberto aqui pra vocês cantar um modão com a bocada. Eles vêm mesmo. Certo? Bacana. Então, pode, né? Vamos fazer ela. Tem como trocar só o instrumento aqui? Ei, vamos lá, dá uma mão pra tu. Aqui eu tenho assim pra onde tudo mesmo. Ai, quebrei o violão, tá bom agora aqui. Não quer pegar esse? É, vamos pegar. Depois o Esferreira vai tocar uma moda de viola com nós aqui. Hoje eu tô na moda, eu tô com gripe, porque aqui tá moda gripe, né? Então, tô tudo mesmo. Eu tô numa pigarra lascada também. Aí, Vambora. Moça! De onde vem esse brilho teu? De onde vem essa vontade minha de me coroar e de te fazer rainha? Moça, de onde vem esse jeito seu que se encaixa bem certinho com o meu? Moça, eu nunca vi um abraço se encaixar assim. Nunca senti um beijo tão gostoso assim. Eu nunca vi se arrepio essa felicidade em mim. Eu nunca vi um abraço se encaixar assim. Nunca senti um beijo tão gostoso assim. Eu nunca vi se arrepio essa felicidade em mim. É amor.
pensar, de onde vem esse brilho teu? De onde vem essa vontade minha de me pôr a rir, de te fazer rainha? Moça, de onde vem esse jeito seu? Se encaixa bem certinho com o meu. Oh, moça, eu nunca vi um abraço se encaixar assim. Nunca senti um beijo tão gostoso assim. Eu nunca vi esse arrepio, essa felicidade em mim. É amor, é amor, é amor, é amor. Eu nunca vi um abraço se encaixar assim. Nunca senti um beijo tão gostoso assim. Eu nunca vi esse arrepio, essa felicidade em mim. Eu nunca vi um abraço se encaixar assim. Nunca senti um beijo tão gostoso assim. Eu nunca vi esse arrepio, essa felicidade em mim. É amor, é amor, é amor, é amor, é amor. As palavras do gaiteiro. Pra quem nem conhecia a moda, foi até o sol. É isso. Não, o gomiote original. Não vai pro rastro. Esse é bruto mesmo. Fez o solo mais bonito que foi pro DVD. Vocês falaram, no começo vocês tinham mais aquele lado raiz mesmo. Sim. Era só o lado, meu lado era só o raiz. Só isso. Só. Então, aí... Falasse pra me cantar logicamente, uma música então, uma briga. Eu vejo que essa música que vocês gravaram tem um lado comercial na música, porque é o que toca na coisa assim. Porque também, dois meninos novos, né? Trabalha com música sertaneja. Se você não tiver pra abraçar essa... Tem que abrir o leque para poder pegar as músicas que estão tá no momento também, por causa também de... E cai naquilo que eu estava te falando, né, Luiz? Se nós não fizermos esse lado, o mais novo, nós não tem comércio, entendeu? Não tem comércio. Não é que a música, a moda de viola, não tem comércio hoje em dia. Tem muito comércio. É, só que tem mais lugares mais certos, restrito, entendeu? É restritos, né? É específicos. Agora, a música universitária, cara... Toque qualquer, tá tocando, tá passando um carro ali, tocando. Que é a música você do momento. Se tocar à noite, que nem a gente toca na noite, tem que ser universitário. Infelizmente, a gente ama de coração o modão. Se dependesse de nós só cantava moda de viola. Mas se a gente cantar só moda de viola, a gente não sobrevive da música, você entendeu? Entendi. No caso. Agora nós, entendi. Assim, nós que já é uns jacu, velho, nós tem que cantar só ali mesmo, naquela linha, aquela linha mesmo. É o meu Luiz. É bacana demais. A prova tá boa, meninas, simpáticas demais, mas nós temos que fazer uma pausa. Rapidinho a gente volta, tá bom? Henrique e Renato. É nós mesmo. Menino Traquejado. Essa música que vocês tocaram no final do último bloco, vocês não faz só a música raiz. Vocês fizeram uma. Estão fazendo uma moda aqui, as modas aqui, mais voltada por causa do programa. Um programa raiz e tal. Mas vocês também tocam música, esse tal do. O tal do universitário. É, o tal do universitário. Universitário, né? Universitário. Mas é meio obrigado a fazer, né, Luiz? Uhum. Meio obrigado. Não é falar, não tem vergonha, não, cara. Não, mas tá certo. Eu tô falando isso porque os meninos. Vocês têm aquela uma coisa direcionada pra show ou não? Aonde chamar o Pautora, você vai de boa? Não, onde chamar, não vai, rapaz. Não tem essa, não. Não tem essa, não. Aonde vai? Se chamar nós e falar, ó, vai estar eu e minha esposa aqui em casa, que você vai cantar só pra nós. Porque de repente tem uma pessoa em casa lá, tem uma filha com, né, 15 anos, 16 anos, 17, vai fazer o aniversário dela, fala, dois meninos ajeitados que cantam bem e também canta essas coisas mais novas que geralmente ela vai gostar.
Pra não, não trabalhar, né? Faz qualquer coisa, Luiz. Não toca em qualquer lugar, não tem negócio. Isso é um segredo pra não trabalhar, entendeu? Você canta o rock, não, né? Canta o rock. Me lasquei tanto no sol já, rapaz. Você é Fred Mercury, canta. Eu sou funk lá, né? Dança, não tem problema. Mas trabalhar não. O sertanejo universitário entrou na minha vida desse jeito. Falou assim, falou, ó, ou você trabalha ou você canta sendo universitário. Aí foi. Chega pra cá, universitário. Ah, moleque. Vem no Henrique e Juliano, que não é lá. Bacana. Nossa, então, nossa. Falar nisso, vamos fazer assim, né? Vamos fazer... Você tinha falado que ia fazer retrato de mãe. Vamos fazer. Você podia fazer essa música agora? Vamos fazer. Essa, né? É uma benção, é um essa hino, música. Né? É um hino. Pessoal que tá em casa, escuta essa moda aqui que é... Bora lá? Encontrei nos meus guardados outro dia uma fotografia, não sabia de quem era. Uma dançarina com traje de renda e fita, uma mulher muito bonita de umas 20 primaveras. Tinha no verso uma simples descrição: filhinho do coração, a você com muito amor. Chamei meu pai e minha mãe pra perguntar. Já vi minha mãe chorar, lágrimas tristes de dor. Meu pobre pai me abraçou a soluçar, chorei muito ao escutar a história que me contou. Querido filho, não fique apreensivo, somos seus pais adotivos, mas vivemos pra te amar. A sua mãe toda boate frequentava, ela dançava, ela cantava pra poder te sustentar. Até que um dia de bebê perdeu a voz e entregou você pra nós, pois não pôde te criar. Hoje sozinha ela vive em um asilo. Me perdoe, querido filho, por só agora te contar. No outro dia me levantei bem cedinho, fui para o lar dos velhinhos a minha mãe visitar. E lá chegando o meu mundo foi ao chão. Mãezinha do coração, não pôde me esperar. O céu chorou, sobre mim caiu seu pranto. Dali fui pro Campo Santo, na sua campa rezar. Essa é o hino, né? Meu Deus do céu. Outra inventada, né? A música que você gosta de cantar, né? Essa música é dele. É. Eu canto ela só ela no show. Se precisar falar assim, canta ela só ela. Duas horas, eu canto só ela, repetindo. Espetacular. A interpretação de vocês é muito chique. Obrigado, mesmo. Obrigado. Parabéns, você. Parabéns mesmo. Agora chegou na hora de passar o telefone de contrato. E como que o povo consegue encontrar vocês? Para encontrar. Fala com o nosso empresário. Empresário, rapaz. Ele é mais magrinho, acho que ele é mais barato ou não? Mais magrinho, mais barato ou não? Não tem disso, não. Liga, fala com o nosso empresário, dá tudo certo.
Pessoal que quer contratar Pedro Henrique Renato, pode entrar lá no nosso Facebook, tem nosso, na nossa página, tem Pedro Henrique Renato lá. Entra lá, tem o contato nosso, mas o contato nosso para contato é 11971305164. Tá passando aqui, ó. Olha, Luiz Felipe. Aí, olha. Tá vendo? É nada que vai estar passando. Vai estar passando aqui, assim, ó. Tá chique. Vai tá mesmo? Chique. Depois não, os caras da edição que se viram lá pra pular, mas vai estar passando. Enjoado, hein? É bacana. Então, 11971305164. Ou pode entrar no nosso Facebook lá também, Luiz Ferreira. Manda uma mensagem pra nós lá que nós... É, entra, curte a nossa página lá no Facebook, pessoal. Não, lá. Não tem essa onde chamar, eles vão. De Buia trabalha diretamente com a música, então é segunda, é terça, é quarta, é quinta. Não tem essa, não. Eles vão. Não tem horário pra nós, não. Canta de tudo, quer universitário, né? Canta. Quer as modão, né? Modão, né? Vai, né? Moda pra chorar. Moda pra chorar, animar velório. Mesmo triste lá. Bota na duas cabeças do lado do caixão lá pra você ver se não faz um barulho lá. Eita, nós chora junto, empresário, Luiz Ferreira. É, chora junto ainda. Bacana, é isso aí mesmo, tem que encarar. Ah, tem que encarar, se tá na chuva, é pra se molhar, né? Com certeza. Com certeza. E o que vocês prepararam mais pra gente aí, agora? Rapaz... Hã? Então aqui nós espora mesmo, é uma música em cima da outra. O que você quer fazer? O que seu coração tá... Pior que nós vem sempre sem preparar nada. Que seu coração toca. Seu coração tá tocando agora. Vamos fazer um Gilberto Gilmar? Vamos, boa. Assim com X? Assim com X. Vai, Thiaguinho. Vai de qualquer jeito, mas vai. Tem lá, né? Lá. Vai. Não sei de onde vim, não sei pra onde vou. Perdi a memória, não sei quem eu sou. Estou preso num quarto com grades de aço. Estão dizendo que matei por amor. Não lembro o que fiz, ninguém eu matei. Meu nome não sei, assino com X. Meu Deus, não fiz nada que fosse errado. Não sou o culpado, me tirem daqui. Eles pensam que estou fingindo, mas é a pura verdade. Perdi o sentido de tudo, minha mente está apagada. Hoje é o dia do meu julgamento. Sou doente, não lembro o passado. Não tenho nenhuma resposta. Certamente serei condenado. Não lembro o que fiz, ninguém eu matei. Meu nome não sei, assino com X. Meu Deus, não fiz nada que fosse errado. Não sou culpado, me tirem daqui. Eles pensam que estou fingindo, mas é a pura verdade. Perdi o sentido de tudo, minha mente está apagada. Hoje é o dia do meu julgamento. Sou doente, não lembro o passado. Não tenho nenhuma resposta. Certamente serei condenado. Isso tocou demais lá no Paraná. Aqui eu não sei, eu sou do Paraná, você tocou demais. Ah, eu sou paranaense também, tocou demais. De que região você é? Olha, tá vivo a paleta. Eu sou de... Eu nasci numa cidade chamada Chambré.
Xambrê? É, mas eu me criei em Alto Paraíso. Então, eu sou de Autônia, do lado de Xambrê ali. Ah, então... eu nasci em Xambrê. Vamos parar, porque daqui a pouco nós somos parentes. É mesmo, rapaz. Vamos conversar. Mas, vai saber. Mas não é assim, mas não é assim. É. A gente vai conversando, de repente... Não é assim, porque eu conheço o teu pai, né? Eu já sabia, né? Que o teu pai... Até vou mandar um beijo no coração do seu pai. Um beijo, pai. Uma pessoa que eu gosto muito. E ele sempre incentivou demais você. Meu, cara, se eu não fosse meu pai, com certeza, primeiramente Deus, lógico. Mas se não fosse meu pai, eu não tava tocando, eu não tinha começado a tocar. Eu não sei nem o que era da minha vida. Se não fosse meu pai ter, desde o começo, ter falado assim, não vai, não desiste, insiste. E acompanhava também, que eu lembro que ele acompanhava você, tudo levava. Né? Não, meu pai foi tudo, cara. Tudo na minha carreira foi meu pai. Devo tudo a ele. E a Deus, primeiramente, depois a ele. E ele não é diferente. Isso também. Não é diferente, porque eu lembro também que sempre tava ali acompanhando, tá? É, levava. Né? Não deixava sozinho, se era um show mais à noite, de madrugada, ia, acompanhava. Rapaz, né? E chegava de madrugada e levantava cedo para trabalhar. Isso. Né, que coisa verdade. Bonita. Um beijo no coração deles lá, que é muito bacana isso aí, incentivar o filho. Então, legal. Beijo, pai. Você é embaçado, pai. Pai é foda. Olha, vou falar com meu pai. Gente, agora vamos procurar mais um. Já que vocês estão procurando na hora, vamos procurar uma moda para nós arrematar. E antes eu vou deixar um recadinho aqui, né? Para você que é músico, trabalha com música, não temos preconceito com estilo. Nenhum. Música raiz, né? É, pode ser samba, pode ser rock, pode ser música folk, certo? Moda de viola, logicamente. Bom, né? Moda de viola. Né? No caso, do lado mais de Folia de Reis também, a gente vai pegar, manda uma mensagem no nosso e-mail aqui, certo? E a gente entra em contato com a gente, mostra seu trabalho, vamos apresentar ele aqui, tá? Esse programa é para enaltecer a música e a nossa cultura brasileira, que é maravilhosa, não é? Então é para isso, tá bom? E qual é a moda que vocês decidiram já? Era, antes de cantar essa moda, obrigado mais uma vez. Cara, obrigado demais. Obrigado. Adorei, meu amigo. Eu adoro a produção do programa No Terreiro do Rancho, né? Os meninos aqui da... Esse o Mágico que recebeu a gente super bem aqui mais uma vez. Obrigado, Thiaguinho, esse imagina, maestro da música sertaneja. Você sabe que o Thiaguinho, eu acho que é um dos é um músico mais assim flexível em tocar com vários estilos. Esse menino é iluminado. Como é que é? Na verdade, como ele falou, né? Faz de tudo para não trabalhar. Vem o dom junto, né? Já tem 23 anos, né? Então a gente vai. Mas obrigado, hein? Obrigado, Luiz Ferreira. Obrigado pessoal mesmo, da ITV. Tivemos aqui. De coração, irmão. A gente teve aqui a primeira vez no junto com. Saudoso Zé Eduardo. Duas vezes vimos gravar no Prosa. No Prosa e Viola, era um programa, né? Que aí depois ele veio a falecer, mas toda vez que eu lembro dele, eu lembro também com um carinho muito grande. Com certeza, porque é uma pessoa muito culta e eu assim, esse programa, no caso, não veio para no lugar dele, porque é um programa totalmente. Mas é um programa assim, às vezes que eu vim aqui, porque eu participei 4 vezes do Prosa e Viola. Oi. 4 vezes. Né? Então, toda vez que eu vim aqui, eu me achava, me sentia muito, eu falava assim, pô. E depois, quando veio a oportunidade para mim fazer esse programa meu aqui, que é um programa um pouco diferente, né? Mas musical também, a minha vontade era sempre ter a facilidade que ele tinha e deixar à vontade os participantes que ele deixava a gente. Sim. É, não é? Ficava tranquilo. Né? Que Deus. Ter com ele num bom lugar lá, né? E satisfação de lembrar dele com esse carinho todo e satisfação demais conhecendo vocês desde quando eu conheço vocês, desde ainda menino, certo? E vocês vêm aqui hoje no meu simples terreiro aqui. Eu recebi a fazer mensagem, eu falei, um parmi em moda. Já estamos aí, já. É, bacana, então. Foi bom demais, a gente foi sentir em casa mesmo aqui. Não, aqui é casa. Aqui é em casa. Aqui vem o pessoal do rock, ele fica em casa. Se vem o pessoal do samba, fica em casa. Até o jazz veio. O jazz, todos os cantores da região amigos. Merecem vir pelo menos uma vez aqui pra vocês verem. Até os câmeras aqui, os caras tudo dando risada, tudo ouvindo modão, curte a moda. Pessoal que trabalha lá atrás, tudo gente boa demais. Não. Vocês aqui, então nem se falem. Então, para nós, prazer imenso ter aqui. Espero que vocês tenham gostado, pessoal de casa. Tem gostado também? Ah, mas com das modas. O pessoal está acostumado a ver, né, cantando esses universitários. E hoje eu vou explorar um pouco eles aqui, porque eu estou meio na moda, porque a gripe virou moda aqui na região nossa, então eu estou na moda, né? Eu sou um cara moderno. Eu estou com gripe também. Então eu pedi para vocês encerrar o programa
né, com uma canção. O que, que você vai fazer agora pra nós? E aí, o que você vai fazer? Vai deixar pra decidir agora de novo. É, vamos deixar pra decidir agora, né? Fazer um... Tenório Sampaio? Vamos. Pode ser? Bacana. Vestido de seda. Ô, Thiaguinho, regaça! Passou salvo o pico, gente, vamos fazer. Meu bem, eu queria que você voltasse ao menos pra buscar alguns objetos que na despedida você não levou. O batom usado caído no canto da penteadeira, o vestido velho cheio de poeira, jogado no quarto com marcas de amor. Vestido de seda, o seu manequim também te deixou. Aí no cantinho não tem mais valor, se não tem aquela que tanto te usou. Eu também não passo de um trapo humano sem minha querida, usado e jogado nos cantos da vida. Não sei o que faço sem meu grande amor. Paixão proibida. Joga tudo, seu rapaz. Ei, bora, amor. É coçar o chifre, né? Querida, nós nos enganamos com nossos sentimentos. Nem eu nem você conseguiu cumprir o juramento. Num gesto apressado você com alguém se casou. E eu, pra vingar, também fiz um falso casamento. Agora amar em segredo é uma traição. Não deixe seu homem saber da nossa paixão. E quando ele for te abraçar na hora do amor, finja que está feliz. Não deixe ele perceber que ao invés de prazer você sente pavor. E quando no rádio tocar a nossa canção, você foi o caso mais antigo, o amor mais amigo que me aconteceu. Se ele estiver por dentro e você sentir, esconda no quarto e chore seu pranto sentido. Depois disfarçando, abrace seu marido. Não deixe que os olhos contem seus segredos. Amor, a vida é desse jeito. Teremos que ocultar no peito a nossa paixão proibida. Amor, estamos condenados a amar separados pro resto da vida. Amor.